Ei, amor, vai apitar o teu, não? Hã? Vai apitar o teu? Agora não. Eu vou jogar os outros comer primeiro. É, já comeu? Ah, não. Foi até que a gente não comeu primeiro, não. Eu quero só saber se estão comendo mesmo, porque... pra não sair falando, sabe? Vai ser todo mundo, né? E por que o Jairus não veio nem, hein? Ele é bonequeiro. Mas não quer dizer não. Ou usar um bonequeiro. Vamos usar um bonequeiro. Eu já disse qual é o segredo. Vamos usar um bonequeiro. Vamos usar um bonequeiro. Eu quero fazer. Olha, ele tá comendo feijão na cadeira. É uma benção. Não tem não? Tem, rapaz, refrigerante. Acho que é sendo refrigerante. Refrigerante? Olha aí, meu rupo chegando. Ele conversou antecipado, vamos só com ele.